Olá, bem, sou Moisés Moura, contador, consultor do Centro Empresarial Moura Conte. Quero falar com vocês hoje sobre um tema: por que não vender sem nota fiscal eletrônica de serviço ou de venda de mercadoria? Primeiro aspecto de não vender sem nota fiscal eletrônica, seja serviço ou produto comercializado, produto vendido, é o aspecto de cumprir com a obrigação acessória, respeitar a legislação tributária. E perante os fiscos municipais para prestação de serviço, estaduais para comercialização de produto e, consequentemente, o federal, onde se fecha todo o seu faturamento bruto da empresa, tá? Então, vender sem nota, eu devo evitar essa prática para não incorrer em crimes contra a legislação tributária, mais conhecido como sonegação fiscal. É lógico que eu preciso separar os tipos de empresas que existem a faculdade e a obrigação para ser feita, né? Numa empresa MEI, ele não é obrigado a emitir nota, mas o fato dele não habilitar essa obrigação acessória, porque ele está isento de tributação, o fato dele não habilitar essa obrigação pode incorrer em ele não conseguir vender para determinados clientes que precisam de nota para deduzir essa despesa. Para lançar essa despesa, deduzir na sua contabilidade, escriturar, justificar essa despesa, né? Eu falo, por exemplo, de uma MEI que tem uma lanchonete numa escola particular, por exemplo. Essa pessoa precisa, às vezes a mãe do aluno que vai pegar um lanche, uma refeição ali, ela precisa da nota para comprovar no reembolso, seja da pensão alimentícia, na despesa que tem com o dependente do pai do alimentando. Então ela vai querer nota para comprovar e falar: olha, além da despesa escolar, ele também tem a despesa de alimentação na escola. Como que ela justifica essa despesa sem nota para o pai da criança? Então é um exemplo. Às vezes o comércio de lanches na escola é uma MEI e aí de repente optou por usar a faculdade e não estar obrigada a emitir nota. Ela pode perder venda por conta de não habilitar esse recurso na empresa dela. Então, mesmo que a empresa esteja isenta de imposto, ela consegue habilitar os recursos para emitir essa nota de venda, seja de serviço ou de venda de produto, tá? E nem por isso, nem por só habilitar, significa que vai pagar imposto. Se ela está no regime onde ela está isenta de tributo, emitir a nota não significa que vai pagar imposto. Só vai pagar imposto se ela está enquadrada no regime tributário que tem que recolher imposto. Aí sim, aí sobre a nota fiscal é apurado o imposto. Pensando no aspecto da empresa obrigada a emitir a nota e que descumpre isso aí, se ela não emitir e comprovou se a movimentação financeira daquele recurso, né, nas contas da empresa e passar por uma fiscalização estadual, municipal ou federal, isso vai impactar em ela recolher isso aí com juros, multa e sanções de multas por não cumprir a obrigação acessória prevista na legislação tributária. Agora, se pensarmos no aspecto também de vender com nota, comprar sem nota, principalmente para itens de estoque, nós vamos ter um problema que vai impactar nos seus demonstrativos patrimoniais de ativo, né, e passivo. Por exemplo, no balanço patrimonial são escriturados saldos dos seus estoques, dos estoques da sua empresa. Comprou com nota, vendeu sem nota, esse estoque vai ficar cada vez mais elevado porque não tem saída com nota. Então, vendeu sem nota, comprou com nota, você tem mais estoque no seu balanço e que não dá vazão. Se o produto for perecível, vai chamar ainda mais atenção, porque o produto perecível não tem sentido ficar um estoque alto por longo prazo no seu ativo de estoques. E também o fato de você vender com nota e comprar um produto do seu estoque sem nota, você vai trazer também um grande problema, porque naturalmente você vai estar gerando estoque negativo. Estoque negativo não tem sentido. Eu não posso ter menos uma peça, menos 10 peças no meu inventário, no meu livro de registro de estoques, nem no meu saldo de balanço. Eu não posso ter saldo negativo, porque é inexplicável ficar algo negativo que eu não tinha no estoque. Então, comprou com nota, vende com nota. Se comprou com nota e vendeu com nota, entra uma peça, sai uma peça. Uma menos uma vai zerar o estoque e nunca vai ter problema de estoque negativo. E o inverso também é verdadeiro e deve ser controlado com eficiência, tá?
Então, o fato de você deixar de vender sem nota e vender com nota vai te trazer as performances de receita fiscal comprovada, a movimentação correta, cumprimento da legislação tributária dentro dos conformes, evitar riscos de multas e sanções para a sua empresa, além da credibilidade no mercado, porque é possível fazer desde que desenvolva o seu planejamento tributário, dá para se administrar receita bruta, controlar as despesas e pagar os seus tributos dentro do seu planejamento tributário e calculando corretamente a sua tributação e rentabilidade do produto. Para maiores informações, se você estiver assistindo este vídeo pelo Instagram, clique no link da bio. Se estiver assistindo pelo YouTube, clique no link na descrição abaixo. Não se esqueça de seguir nosso canal, curtir e comentar nossos vídeos. Um abraço.